muito mais que o aparecimento de espinhas, a rebeldia e de ser constantemente chamados de aborrecentes. A adolescência é uma fase de autodescoberta para o jovem, o exato momento em que deixamos de ser criança, mas sem ainda termos nos tornado adultos. É como quando nos vemos entre a lagarta e a borboleta. A adolescência é o casulo. É um período frágil. Estamos nos conhecendo, nos descobrindo e ainda não sabemos lidar com todas as pedras do nosso caminho. Estamos construindo quem somos. Às vezes um tijolo por vez. Outras levantando uma parede para logo depois derrubá-la. Estamos por todos os lugares. Escondidos em nossos quartos com fones de ouvido ou gritando e nos expondo para o mundo. Estamos inconstantes, cheios de perguntas. Queremos respostas. Queremos ajuda. Queremos que nos ouça. Queremos ficar sozinhos. Queremos nossos amigos por perto. Queremos ser livres. Queremos o mundo. Queremos nossa casa. Queremos amar. Queremos ser compreendidos. Queremos que nos expliquem. Queremos ser quem somos. Mas afinal, quem sou eu? Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Vivian, sou psicóloga. Atuo aqui em Itapeva, na APAI. E também no meu consultório particular. E eu sou muito feliz hoje, pois... em parceria com a Escola João Gilberto de Almeida Correia, uma escola rural, eles me convidaram para participar desse projeto tão legal que eles estão fazendo e me senti muito honrada e estou muito grata por esse momento, principalmente para falar de um assunto tão delicado e talvez polêmico, que é a adolescência. Que é uma fase tão polêmica, né? Como eu falei. É porque ela não é uma fase que tem uma fama muito boa, né? Não só para os responsáveis, para os cuidadores, para os pais, mas para a pessoa também, né? Para o adolescente também é uma fase bem difícil, porque é uma fase principalmente de autoconhecimento. E esse autoconhecimento, ele pode virar um bicho de sete cabeças na cabeça da pessoa, na cabeça dos pais, gera muitas dúvidas, né? E essas dúvidas, algumas vezes, elas geram angústia. Por isso acontece tanto, né, aborrecimento que a gente fala nessa fase. Por que alguns adolescentes se sentem sozinhos mesmo estando rodeados de pessoas? É uma pergunta bem complexa, né? A gente tem que parar para reparar o que que vem acontecendo para que esse adolescente ele esteja se sentindo sozinho. Como eu falei para vocês, essa fase é uma fase de autoconhecimento. Para a gente se conhecer, para a gente conhecer os nossos gostos, para a gente conhecer os nossos sentimentos mesmo, nós precisamos muitas vezes se isolar. E esse se isolar não significa que a gente não tenha ninguém com quem contar, não significa que a gente esteja realmente sozinho. Significa que a gente está entrando em contato conosco. Significa que a gente está cada vez mais se aprofundando no conhecimento e no autoconhecimento. Talvez por isso a sensação de solidão, talvez por isso a sensação de que está sozinho, mesmo rodeado de muitas pessoas, porque é um momento em que a gente tem mais tempo, né, para refletir, tem mais dúvidas, como eu falei para vocês. Essas dúvidas fazem com que em muitos momentos da nossa vida a gente tenha sentimentos negativos sobre ela, né? Gera angústia, gera frustração. E a gente sente que ninguém nos entende, sente que as coisas que estão passando na nossa cabeça não são coisas reais, que pode ser que a gente tenha, né, esteja imaginando muitas coisas, mas a maioria das vezes é algo que não somente que passa, mas é algo que nós vamos nos acostumando com essa ideia de que não fazemos parte mais daquele pai e mãe, não temos que viver sempre, né? A gente está muito condicionado a sempre estar perto, sempre estar rodeado das pessoas, né? Sempre estar rodeado dos parentes, ou família, ou pai, ou mãe, ou cuidador, responsável. E na adolescência a gente percebe que não é assim, né? Não são assim as coisas. E aquelas tendem, né, a ficar piores nesse sentido. A gente tem que crescer, a gente tem que começar a andar com as próprias pernas, e isso assusta. Por que os adolescentes se importam tanto com a aparência?
Qual a diferença do adolescente de hoje com os 10 anos atrás? Essas perguntas, elas têm muita ligação, porque nos dias de hoje a gente está acostumado muito, né, com a tecnologia. E eu acredito que essa é a principal diferença na vida e a consequência que ela traz na vida da pessoa, do adolescente, né, da criança também, do adulto também. Por que a tecnologia? Porque nós sempre estamos condicionados a estar sempre presente. Seja presente, né, em uma rede social, seja presente falando com outra pessoa, sendo presente, às vezes, para não se sentir sozinho. E, às vezes, a gente acaba de viver realmente, né, o que está acontecendo dentro da nossa casa, o que está acontecendo em nossa volta. Às vezes, na escola também, né, algo que nós acabamos deixando um pouco de lado para a gente viver mais o abstrato, que, querendo ou não, o celular é. É algo bom em alguns momentos, é algo que podemos nos distrair em alguns momentos, mas em outros momentos não tem tanta utilidade assim na nossa vida, a não ser um vício, né? E é difícil falar isso, mas é como realmente se fosse um vício, é como se realmente a gente precisasse daquilo para a gente poder viver, para a gente poder andar, para a gente ir para algum lugar, né? Tentem cada vez mais, né, não se importar tanto com o material, com o que realmente a gente não vai levar, né, daqui dessa vida. Porque é algo que vai passar, é algo que não faz tanta diferença assim nesse momento. E o material que eu digo é as relações que a gente tem dentro desse material. O que, que a gente está construindo dentro desse material que está fazendo, que está contribuindo para a nossa vida? Está contribuindo com coisas boas ou está contribuindo com coisas ruins? Se está contribuindo com coisas mais ruins do que boas, precisamos parar, né, analisar, para ver mesmo se realmente a gente precisa daquilo na nossa vida. A felicidade, ela está em muitos momentos. E existem muitos momentos que também está dentro do celular, assistindo um vídeo, jogando um jogo, né, conversando com alguém. Mas na maioria das vezes ela também está presente no nosso dia a dia e a gente acaba se esquecendo disso. Eu acredito que a maior diferença, né, entre os adolescentes de hoje e os adolescentes de 10 anos atrás, não que não tivesse a tecnologia, mas é que hoje está muito robotizado. As pessoas estão agindo e conversando e se relacionando entre si como se tudo fosse muito padronizado, e isso não deveria ser, né, algo comum. Deveríamos agir sobre isso como algo que poderíamos melhorar sempre. É normal um adolescente ter depressão? Adolescência, como eu falei, ela é uma fase em que nós estamos nos construindo. Então, nessa construção, existem muitas e muitas, muitas dúvidas. Essas dúvidas, algumas vezes, elas não têm uma resposta de imediato, né? E essa resposta, ela gera uma certa angústia, faz com que a gente fique ansioso, faz com que a gente fique, sim, né, tenha uma depressão, faz com que a gente se isole, mas se isole tão profundamente que a gente não deixe ninguém mais entrar. Algumas vezes a gente se isole a ponto de a gente não querer ajuda também, e isso é algo que preocupa. Não deveríamos, né, agir dessa maneira, mas infelizmente é algo que acontece, sim. Não que todos tenham uma predisposição a isso, mas precisamos ficar atentos quanto à nossa saúde mental. Hoje, né, falando sobre isso, relacionado à adolescência, a gente pode levantar muito todas as questões. Tudo que vocês estão me perguntando em relação à liberdade, em relação a comportamento, em relação a pensamento, aos sentimentos mesmo. A gente precisa levantar isso, levantar essa bandeira, para que a gente consiga entender o que está passando na nossa vida. Se você está se sentindo angustiado, se você está sentindo que não existe nada que está melhorando, não existem razões e que te façam duvidar sobre a sua existência mesmo, procure uma ajuda, procure um psicólogo, procure uma ajuda profissional para você conseguir resolver alguns dos seus pensamentos. Não que essa resolução seja uma resposta, mas ela com certeza vai te ajudar a refletir melhor sobre o que você está passando, tá bom? Devo mudar a maneira de educar meu filho quando entrar na adolescência? Não, né? Não. Os pais, eles têm que educar a maneira que eles quiserem, e mesmo em fases diferentes,
A educação, ela acontece a princípio do que você acredita. Né? Então, se você, o que você acredita que você está ensinando está sendo algo bom para o adolescente nessa fase, continue, né? Continue e seja firme em muitos momentos também. Né? Essas dúvidas que geram essas angústias, essas sensação de algo ruim mesmo, um sentimento ruim que acontece na vida do adolescente, faz com que a gente precise, em alguns momentos, tomar algumas decisões. Não somente por eles, né, mas pela situação mesmo. Né? E esse tomar decisão que eu digo não é sempre fazer o que o outro está querendo ou fazer, colocar em ação, né, deixar que eles não façam nada e ter a ação deles. Não, muitas vezes conversar com ele a respeito do que ele está sentindo e chegar juntos em uma conclusão, né, chegar juntos em alguma resposta que seja bom para os dois, que seja algo que os dois vão sair, né, satisfeitos. Isso é educar, né? Educar é levar sempre os nossos princípios, tudo que nós vivemos, né, já lá atrás, ou tudo que nós não vivemos e nós queremos que nosso filho viva, para ele não sair tão prejudicado assim. Né? Por que nos sentimos tão incompreendidos pelos nossos pais? Como os pais devem agir nesta fase? Vejo que a incompreensão, ela acontece porque é uma fase complicada, ela é uma fase que levanta muitas bandeiras, né, mas precisamos sempre olhar para o nosso adolescente, olhar para si também quando se é adolescente, se relacionando de uma maneira muito boa. O que é se relacionando de uma maneira muito boa? Com qualidade, uma relação que nós conseguimos ter qualidade em como falar com o outro, né, em respeito. Não é porque não está em maior idade, não é um adulto, que nós não precisamos respeitar, nós precisamos respeitar muito todo mundo. Né? Seja adolescente, seja criança, seja adulto, seja idoso, para a gente poder conseguir auxiliar. Né, entender e auxiliar em como essa geração ela pode estar se prejudicando e às vezes a gente pode interferir nisso também. Né? A incompreensão, ela, às vezes a gente sente ela porque na maioria das vezes a gente nunca consegue ter o que nós realmente esperamos. Quando a pergunta é do adolescente, né? Essa incompreensão ela acontece, na maioria das vezes, quando nós não conseguimos ter a resposta que nós gostaríamos de ter. Ela nem sempre vem somente dos pais, vem às vezes da escola, vem às vezes do professor, vem às vezes também, né, em casa mesmo, com outros familiares, com os amigos, porque as nossas dúvidas não são as dúvidas do outro. Às vezes o que a gente duvida já está solucionado na vida do outro ou nunca foi uma dúvida na vida do outro. Porque é uma dúvida que eles estão tendo que talvez não tenha sido a nossa dúvida. Né? Então, não só uma dúvida, é um sentimento talvez, né? um momento, uma emoção mesmo que está fazendo com que eles pensem nisso. Então, tentem compreender mais uns aos outros. A compreensão é algo que mexe muito com as nossas emoções, porque não estamos sempre dispostos, mas precisamos achar um pouquinho de disposição para a gente compreender o outro, compreender o que o outro está passando, em alguns momentos silenciar, em outros momentos interferir, mas sempre visando o melhor para aquela pessoa naquele momento. A minha pergunta é: como fazer para chegar até os nossos filhos quando estão na adolescência? Todas as reflexões que nós fazemos sobre o que eles estão passando já é algo que nós já estamos fazendo, né, por eles. Já estamos nos importando com eles. Na maioria das vezes, é muito complicado a gente realmente estar ali o tempo todo, porque, como eu falei, não é o que eles estão sentindo que talvez nós, né, tivéssemos sentido quando nós éramos adolescentes. Mas tentem ficar um pouco, né, um do lado do outro, sempre juntos, sempre presentes, e esse presente é estar de qualidade. Estar ali 100% conversando com a pessoa, estar ali 100% dando a atenção necessária,
não mexendo tanto no celular, não se distraindo tanto com a televisão ou com o trabalho, né? Estando ali 100%, às vezes não é somente dando abraço, dando carinho, dando atenção. A atenção, ela é muito mais que isso. A atenção, ela é uma palavra que a gente fala, e a atenção é uma conversa que a gente tenha, e só da gente fazer isso a gente já vai cada vez mais conseguindo entrar, né, mais a fundo no comportamento, no pensamento, na vida do outro, de uma maneira com que, claro, não sejamos invasivos, mas que podemos contribuir para a vida do outro. O que eu tenho para dizer para vocês é que vocês vivam tudo que lhes é disponibilizado neste momento. Sintam tudo o que vocês estão sentindo em primeiro lugar. Coloquem os sentimentos de vocês em primeiro lugar. Coloquem o que vocês estão passando, suas emoções, seus pensamentos em primeiro lugar, para que seus comportamentos eles não sejam prejudiciais para a sua saúde mental. Se precisar, chorem. Se precisar desabafar com alguém, desabafem. Se precisar de ajuda, procurem um profissional. Se precisar, em alguns momentos, ficar mais quietinho, mais isolado, também fiquem, né? Para vocês se conhecerem, se conheçam, conheçam tudo que vocês estão passando, conheçam todos os sentimentos que estão te rodeando, todos os pensamentos, e lembrem-se sempre que vocês estão em constante transformação, em constante mudança, e essa constante mudança é algo que nós deveríamos colocar como um mantra na nossa vida, né? Nós podemos sempre errar, nós podemos sempre ter muitos momentos ruins, mas não é isso que vai nos definir. Vocês estão em uma idade em que vocês precisam se comprometer bastante. Existe a fase do vestibular, existem as provas. Viver nesse momento é, mesmo que errem, mesmo que passem por um momento, por um turbilhão na vida de vocês, tirem algo de bom disso, tirem algo que vocês possam, mesmo na dificuldade, encontrar coisas boas, encontrar momentos bons, encontrar felicidade e às vezes também tranquilidade, tá bom? Eu agradeço muito pelo convite, né, de participar desse projeto. O que vocês precisarem, sou aqui, tá bom? Tem minha página no Facebook, se todo mundo quiser curtir, comentar, conversar, compartilhar também. É uma página de reflexão, né? Faço bastante postagens de reflexões, e essas reflexões acredito que nos ajudam em muitos momentos da nossa vida, tá bom? Muito obrigada a todos, até mais! Ser adolescente não é ser inteligente, pois na aula de ciências fizemos uma experiência. Ser adolescente não é pecado, nem ser amado é errado, pois todo for adolescente sabe que nunca foi cobrado. Ser adolescente fica numa confusão, pois entrega qualquer paixão. Hoje em dia, o adolescente terá que pensar somente no seu futuro permanente. Ser adolescente é vivenciar novas experiências numa fase de mudança. É um período difícil de transição, que passa pelo corpo e coração, daquele ser que ainda parece uma criança. Ser adolescente é ser feliz, é ter muita responsabilidade, é ter um pouquinho de responsabilidade, é curtir a vida com muita intensidade. Ser adolescente é complicado. Nem sempre as pessoas que o ouvem conseguem compreender o que eles querem falar. Tem muita coisa fácil e coisa difícil que o adolescente passa. Mas ele não pode desistir do que ele, às vezes, quando ele quer fazer alguma coisa. E as pessoas que querem falar com os adolescentes, na maioria das vezes ele tem que ter diálogo para entender ele ou ela, e tem que deixar falar quando ele precisar, para que a pessoa compreenda o que ele está querendo explicar para ela.